Scheiße, au! Vem, Orly, vamos provar meu pênis. O tamanho de um. Esse é o Gragas do Grongo, solando 7. Espero, sua filha da puta burra, animal! Você acha que você jogar de graça? Joga essa merda 38 anos, porra! Meus pronomes são pó de. Ruim! Ah, eu quero fazer isso aqui, ó! Como você resolve seus problemas, tá? O que você precisa saber, o que você precisa ter em mente pra resolver seus problemas. Tá falando que a pessoa, no caso, os seus problemas vão ser resolvidos pela pessoa que você se envolve. Que Deus! Cara louco.
Vou ter que tratar assim, cara. Foda-se. Ó, eu dou um Q no Lúcia pra fingir que eu vou matar o Lúcia. Aí o Nunu fica na minha frente. E eu taco o Nunu pro barril. Caralho, você pensou agora, hein? Ah, boa. Mas eu nunca pedi meu pau, mano. Meu pau é o suficiente, tá ligado? Caralho, que eu não vi. O cara tá aparecendo aqui na TV no mapa, tá ligado? Tá ligado? A bolha de dia. É o Gragas, velho. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Uma brincadeira aqui, se vocês querem. Eu conheci o Dragon Land, ele usava aquela roupinha de Charmander dele e era uma Ibuka Full.